Diga-me primeiro e último nome, por favor. Rosa Maria Barros Lima. O que é que vocês se queixam? Olha, pode cortar porque eu enganei, não chamo nada assim. Desculpe. Eu não sou Rosa Maria Barros Lima, é o meu nome solteira, eu casei. Mas não tem problema, diga outra vez. Então, Rosa Maria Alves da Silva.